Tem que tomar conta de 5, 6, 7, 8, vamos fazer folha, o diabo, tudo não dá. Não tá dando mesmo, não. Entendeu, não. Mas não deu certo, não. Não sei o que está se lascando. Aqui de botar ali, olha, eu conheço o safado de chá, foi gerente lá. Aqui tem que ter gerente, aqui, um cara que sabe de licitação de fazer, entende? Falava, tá com cacau de lá, porque o licitador de cacau e lado. Fazenda ali é grande, inaugurada. Ele não tomou conta de roça de ninguém. Olha, ele estava ameaçando dele para Ilhéus, tomar conta de uma roça lá em Ilhéus lá. Não sei, tio. É, não sei, tá. Eu digo, não dá. O cara é muito meu amigo. Digo, se o cara vir a mim, eu vou dizer que não. Vou dizer, não dá, porque ele não tem estação para isso. Olha, tio, vamos embora.